if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. Oi, oi, amores, como vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Por aqui tá tudo bem também, graças a Deus. Para quem ainda não me conhece, eu sou a Josi. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. O último vídeo do nosso canal aqui foi um vídeo de comprinhas de mistura para semana. Já fazia alguns dias que eu tinha feito aquela comprinha, né? E então, o nosso vídeo de hoje é a nossa compra do mês de outubro. E eu vou compartilhar com vocês. Se você gosta desse tipo de conteúdo de compra do mês, rotina de casa, faxina, diquinha, comprinhas para casa e muito mais, né, que tem aqui no nosso canal, eu já convido você a se inscrever aqui no nosso canal, deixar seu like e ativar o sininho de notificação para receber as novidades do canal e também para me seguir lá no Instagram, eu tô lá como Cantinho da Josi. Então, por aqui, amores, é final de mês, que é a data que a gente é acostumado a fazer a nossa compra do mês. E aqui na minha cidade tem bastante promoção de fechamento de mês e a gente gosta bastante de aproveitar. E como o marido tá em casa, né, ele tá afastado do trabalho, né, pra quem não sabe, ele fez uma cirurgia recentemente, tem vídeo aqui no canal explicando pra vocês. Então, ele tá afastado, então a gente tá tendo um pouco mais de tempo de fazer essa pesquisa, de no supermercado, né, outros, assim, às vezes a gente não tinha muito esse tempo, né, de passar em vários supermercados, mas agora a gente tá conseguindo, então a gente vai passar em alguns supermercados aqui da cidade para aproveitar as promoções, que tem bastante promoção, e também a gente vai no Atacadão, que é onde a gente gosta de fazer a maior parte da nossa compra. Então é isso, amores. Bora acompanhar nossa compra do mês de outubro? Amores, começar a nossa compra do mês aqui pelo arroz. Tem arroz tio João aqui por R$28,20. Arroz Biju R$23. Essa marca Biguá R$20,69. O Albarusca, que é o que eu pego, tá aqui nos pacotes, R$26,90. Broto Legal R$26,98. Tem um Camil, R$24,50. E o arroz namorado, R$21,98. Amores, açúcar. Aqui tem açúcar cristal de 1 kg, R$3,65 da marca Caravelas. Tem o da União, R$4,29. E tem o refinado, R$4,30, União. E essa marca Alta Alegre, R$3,70. Eu acho que vou pegar essa marca aqui. Eu acho que tá mais em conta. Farinha de trigo, tem essa marca Anitta, R$4,89. Essa marca eu não conheço, tá sem preço. Tem a Sol, R$4,69. Tem a marca Primor, R$3,59. Essa marca Anaconda, ela é bem boa também, R$4,59. Tem outras marcas aqui sem preço. Essa rosa branca, R$5,49. Parece que tá cara essa hoje. Ah, essa é com fermento, ó, gente. Ela é mais cara que ela com fermento. Ela sem fermento tá R$4,89. E a Dona Benta, que é a que eu uso, R$5,39. Daí eu vou pegar 3 pacotinhos desses, porque a gente não tem nenhuma lá em casa. Feijão, tem essa marca da Camil aqui por R$5,75. Eu tenho o Broto Legal, R$6,69. Vou pegar um pacotinho do Broto Legal esse mês, que eu já tenho um em casa. Daí tem um Pantera que é muito bom também, R$6,50. Esse aqui chama Feijão da Casa, R$4,39. O Quicaldo, R$5,39. E aqui tem a marca Biguá, que é aquele de cima lá, por R$4,89. Ó, amores, óleo de soja, essa marca Vitalive, não sei se é assim que pronuncia, R$4,68, eu acho que é o mais em conta. Depois tem soia, R$5,24, e aqui o Lisa, deixa eu ver o valor do Lisa, R$5,29. Esse Lisa no outro mercado que a gente vai passar depois tá R$4,99, mas eu acho que eu vou levar aquele que tá mais em conta aqui. O leite condensado moça tá R$6,97.
Daí tem de caixinha Keitalac por R$5,9, Piracanjuba R$5,29, Itambé R$5,99 e a mococa, que é mistura láctea, R$2,99. Um creme de leite Piracanjuba R$2,89, o Tirol R$2,49, tem o Itambé R$3,48 e o mococa, que é mistura de leite, por R$1,69. Vou pegar esse Tirol aqui que tá mais em conta. Aqui. Vou mostrar pra vocês os preços do café. Eu não vou levar porque eu ainda tenho em casa. A gente usa bem pouquinho. Tonin, R$14,49. O Caboclo, R$12,98. Daí tem esse pilão aqui, R$16,88. É, Três Corações, R$13,98. Café Brasileiro, R$10,98. Esse da marca União, R$13,98. E o Melita, R$14,98. Amores, olha aqui em conta, que é a margarina aqui no Atacadão. A Quali tá saindo R$5,98. E vou pegar uma Doriana para usar em receita, R$5,29. Nos outros mercados da cidade sai quase R$10 uma dessas margarinas. Requeijão tem um Vigor por R$6,79, o da Danone por R$6,20. Tem um Poços de Calda R$7,80, o da Nestlé R$5,39. Também conta esse Nestlé, vou pegar dele. Tem essa marca aqui, R$4,89. Papel higiênico, vou pegar esse da marca Max, tá R$12,90. E eu gosto bastante dele, ele é de 30 metros e de folha dupla. É o mais em conta que tem aqui e eu gosto bastante, achei ele super bom. Amores, essas coisas aqui eu gosto sempre de pegar aqui no Atacadão, acho bem em conta. Papel alumínio, os preços é ótimo, eu já tenho em casa. O plástico filme também eu tenho. Hoje eu vou levar esses saquinhos de geladeira aqui, porque o meu acabou. E aqui é bem em conta. Eu vou escolher aqui um que tiver mais em conta e vou pegar dele. Vou levar alguns salgadinhos para as meninas. Esse dá uma chips aqui, R$2,35. Essa batata aqui dessa marca aqui, ó, Uma Vita, é muito gostosa. Ela vem bastante, ó, 160 gramas e R$6,98. Vou levar duas dela. Pegar uma batatinha palha também. Pasta de dente, vou levar essa da Colgate. O pacotinho vem em 4, tá saindo R$10,90. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head. Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Amores, a gente já chegamos em casa com a nossa compra. Esse mês a gente conseguimos comprar bastante coisa. Daí eu vou tirar tudo da sacola pra mostrar pra vocês. Tem sacola até aqui, ó.
A gente foi em vários supermercados para aproveitar a promoção. Aqui na cidade, fim de mês, eles colocam bastante promoção, fechamento de mês. Aqui tem coisas na caixa, ovo, arroz e bastante coisa aqui na sacola. E meus gatinhos ficam tudo curioso quando eu chego com as compras. Eles ficam muito curiosos aqui em cima. Daí eu vou tirar tudo da sacola para mostrar, para organizar aqui, para mostrar para vocês tudo que a gente compramos. Lá no supermercado não consegui gravar muita coisa, porque dia de compra é bem cansativo, né? E tava lotado, tinha muita música. Daí vai indo, a gente não consegue gravar muita coisa para vocês. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Sitting right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, regret everything that you did, that you said. I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like... Amores, graças a Deus hoje a gente conseguimos comprar bastante coisa. Então vou colocar aqui, eu acho que em duas etapas, né, para ficar mais fácil para mostrar. Vou começar mostrando aqui para vocês, por aqui que é mais fácil. Aqui tem leite. A gente pagamos R$2,99 nesse leite. No supermercado a gente comprava acima de R$150. Desse aí é R$2,99. Daí eu peguei 12 garrafinhas. Eu ouvi dizer que o leite de garrafinha ele tem mais conservante, né? Mas é o que tava mais em conta, a gente acabou pegando ele mesmo. É da marca Jussara, que é uma marca bem conhecida aqui na região e a gente gosta bastante. Aqui tem 3 óleos de soja. Peguei 3. Peguei essa mostarda e esse ketchup de sachê. Já tem um tempo que a gente tá comprando esse de sachê, que ele é bem grande. Eu acho que compensa muito, ó. É 1 quilo. Acho que compensa bem mais do que comprar aqueles de bisnaga. Daí eu comprei as bisnaguinhas. Vou mostrar num outro vídeo pra vocês, pra gente abastecer de ketchup, mostarda, maionese. A mostarda a gente usa menos aqui em casa, mas tava um valor ótimo, tava R$15,90 esse sachê gigante de mostarda, sendo que um vidrinho pequenininho da Helmas é quase R$10 aqui na cidade. Então eu aproveitei e comprei esse sachê, que eu acho que vai durar um tempinho aqui pra gente. O ketchup também foi R$15,90. Aqui tem um fermento em pó, o meu só tem metade, então eu comprei um pra não ficar sem.
comprei mais um saleiro desse rosa. Pra quem não assistiu meu vidinho de compra de misturas, vou deixar o link aqui pra vocês acompanhar. Fui comprar umas misturas pra dar até o dia da nossa compra do mês. E eu achei esse saleiro fofinho. E agora eu comprei mais um, porque eu queria ficar com dois, porque é muito fofo, né? Daí paguei bem baratinho no atacadão, paguei R$2,99. E o outro eu paguei quase R$5. E teve seguidora lá no Instagram que falou pra mim que pagou R$10. Então acho que o preço tá ótimo, R$2,99 no atacadão. Aqui tem 3 leite condensado, peguei esse da Piracanjuba, gosto bastante, é o que tava mais em conta. Aqui tem 6 creme de leite, esse da Tirol tava mais em conta, eu acho que ele é uma marca boa, eu gosto mesmo de pegar a linha da Piracanjuba, mas esse aqui tava um pouquinho mais em conta e como que eu ia pegar bastante, então eu peguei desse. Aqui tem azeitona, o marido pegou que quer fazer uma porçãozinha pra gente. Sardinha, eu adoro pra fazer patê, pra comer com pão de forma. Aqui tem... Ai, gente, eu sei que vocês gostam que fica tudo certinho pra ver, mas a gente chega da compra bem cansado, né? Então a gente tenta resumir o máximo que a gente pode aqui pra não ficar muito cansativo também. Essa maionese eu comprei esses dois que estavam um preço bom. Acho que era R$16, daí vinha os dois, vidro de 500 gramas. Aqui tem alguns pacotinhos de suco Tang, eu gosto de ter, de vez em quando a gente faz. Um fermento biológico, caldo de legumes, Sazon vermelho, que é o que eu gosto, coco ralado, queijo ralado. Peguei 2 sachê de milho, molho de tomate faz tempo que eu não uso mais a marca da Fujini depois que teve um problema aí, mas os mercados aqui da cidade tá vendendo normal, eu comprei esses dias um por acaso e usei, tava normal, então eu resolvi pegar dele mesmo. Azeite, peguei dessa marca aqui que tava mais em conta e eu acho que é boa também. Vinagre. Aqui peguei 3 sucos. Não sei se essa marca é boa, uma marca que tava mais em conta lá. Eu peguei pra gente experimentar. Peguei um de goiaba. Aqui tem um de manga. E peguei essa outra marca que também tava em conta, de maracujá. Então peguei 3 sucos. Essas marcas são pra gente experimentar aqui pra ver se é bom, se a gente gosta. Farinha láctea, eu amo. E quem vê pensa que é pras meninas, né? Elas não gostam. Eu gosto, o marido gosta. E esse pacote aqui é de 600 gramas e compensa muito do que pegar o menorzinho ou a lata. Um bolo, peguei um só porque eu já tinha aqui em casa. Mas eu peguei só um. Aqui peguei um Nescau, nossa, já tava chegando no finzinho. A gente não toma, não tem costume de tomar leite com Nescau, mas eu gosto pra fazer brigadeiro, às vezes até fazer um bolo, alguma sobremesa assim. De vez em quando eu tomo um pouquinho com leite, mas as meninas não tomam leite aqui em casa, a gente é mais iogurte, aquelas consomem, e eu e o marido que toma um pouquinho, então eu uso mais leite pra fazer receita. Vocês sabem que eu faço bastante bolo aqui, faço bastante receita, então a gente usa bastante leite. Aqui tem um arroz, essa é a marca que a gente gosta de usar aqui, que é o Albarusca. Aqui tem algumas bolachinhas recheadas, tem uma tortinha de limão, traquinas, essa Bono, e essa wafer da Balduco, que eu gosto bastante. Peguei essa massa aqui, Rapidez, também. Aqui tem um macarrão, esse daqui é o caracolino, eu gosto pra fazer ou com molho de cheddar ou molho branco, fica muito bom. Aqui tem 3 farinhas de trigo, eu gosto de usar essa marca Dona Benta. Açúcar refinado, eu peguei só 3 porque eu ainda tenho, que sobrou da compra. Aqui eu tenho uma maisena, eu falo maisena, né, mas é amido de milho. E uma tapioca dessa da terrinha aqui.
Tem um macarrão de espaguete aqui. Peguei esse Dona Benta que tava na promoção. Esse salgadinho que eu sempre falo pra vocês, vende no atacadão. É um preço ótimo e é bem gostoso. Peguei dois, um pra cada uma das meninas. Essa bolachinha aqui, esse sequilho dessa marca aqui, ó. Não sei muito bem como se pronuncia. É uma delícia. Essa bolachinha salgada da Panko eu gosto bastante. E peguei esse sequilho da Panko, que é muito gostoso, mas faz tempo que a gente não compra dele. Ele subiu bastante, foi 12 e pouco que eu paguei nele. Mas deu vontade, eu peguei um pacote de pão de forma. Aqui tem esse salgadinho que estava bem baratinho e é gostosinho. Eu peguei acho que 4 dele, 2 desse daqui, um para cada uma das meninas. Batatinha palha para fazer um estrogonofe bem gostoso. Batatinha Ruffles. Aqui tem esses pãozinhos, que é de um outro supermercado que a gente passou. Ele é passado no leite em pó, é bem gostosinho. E uma cartela de ovo, porque a gente tem também ali na geladeira que eu comprei recentemente. Então essa daqui foi a primeira parte. Agora a gente vai organizar. E eu já mostro pra vocês a segunda parte da nossa compra. Amor, estava esquecendo de mostrar essa caixinha que ficou ali no outro balcão. É esse bolinho. A Bia gosta bastante, então eu comprei pra ela tá tomando café de manhã, quando ela vai pra escola, que compensa bastante. Vem 15 unidades e comprando a partir de... acho que é a partir de 15 mesmo, que é a quantidade que vem na caixinha, saiu em 19. Daí eu peguei uma caixinha desse. Tem um que chama Hall, que é da Balduco também, mas ele é mais carinho. Daí esse daqui é um pouquinho mais em conta e é gostoso também. Amores, a segunda parte da nossa compra já organizei aqui. A outra parte eu tentei organizar no armário, na geladeira. Depois eu vou organizar com mais calma, né? É, eu vou começar a mostrar aqui pra vocês. Tem produtos de limpeza, higiene, hortifruti, algumas misturas, iogurte. Daí eu vou mostrar aqui pra vocês essa parte. Aqui tem uma... essas batatinhas de carinha da marca Bem Brasil, que é bem gostoso. Acho que eu paguei 13 reais. Acho que eu gravei pra vocês, se eu não me engano. Peguei esse pacotinho de brócolis congelado. Esse é de 300 gramas, paguei 5 reais. Cheiro verde, que eu gosto sempre de ter. Daí eu ponho num potinho e deixo no freezer. De sempre que eu vou usar, tem ele ali fresquinho, né, pra gente usar. Filé de peito, comprei na promoção, acho que foi R$15, R$15,90, tem 1 kg de filé de peito aqui. Daí mistura não tem muita coisa, tem algumas porque a gente fez comprinha de mistura e ainda tem várias aqui no freezer. Então peguei só mais algumas coisinhas que a gente achamos na promoção. Aqui tem 2 bandejinhas de carne moída. Esse salame a gente comprou na promoção, R$14,72. Aqui tem uma bandejinha de patinho, tá esse valor aqui, mas tava na promoção, daí o desconto dá lá no caixa, saiu bem mais em conta. Essa linguiça, eles estavam andando lá no mercado pra gente experimentar e é bem gostosa, eu peguei uma bandejinha dela que eu achei o preço bem bom. A bisteca também, olha aqui gente, 12 reais, bisteca de porco. Aqui é um pacote de filé de tilápia, deixa eu... 600 gramas, foi 28 reais. Filé da tilápia, ele é bem mais caro, né? Mas é o peixe que a gente tem o costume de fazer para as meninas. Aqui tem 2 pacotinhos dessa linguiça que tava na promoção, tava R$9,90. E o marido falou que é bem gostosa. Eu não lembro da gente ter comprado, mas ele falou que a gente já compramos e é boa. Daí essa daqui é da marca Aurora, linguiça de lombo com alho e ervas. E essa daqui é linguiça de frango com bacon. A gente pegou esses 2 pacotinhos, R$9,90 cada. Aqui tem mussarela, pegamos esse pedaço pra gente fazer uma porçãozinha junto com o salame. Daí pegamos assim, um pedaço, tava na promoção. O queijo cheddar também tava na promoção, né, na oferta, 6 reais. Geralmente ele custa uns 10 reais uma bandejinha assim. Presunto tava na promoção, esse é da Sadia. E essa mussarela é a mesma do que é em pedaço, só que essa é fatiada.
Daí eu peguei esses aqui. Aqui tem uma caixa de bombom, tava R$ 9,99, promoção também. Hambúrguer, porque eu vou gravar a receitinha pra vocês. Mostrei em um vídeo aí, só que eu tava testando a receita daqueles hambúrguer, um hambúrguer, aquele salgado. E agora eu comprei as coisas pra gente tá fazendo e gravar a receitinha pra vocês. Aqui tem 3 margarinas, mas a gente não consome tudo isso não. Geralmente eu gosto de comprar uma pra comer com pãozinho, né? E outra pra usar em bolo, né, nessa receita. Depois que eu já tinha comprado essas no atacadão, eu lembrei que eu queria ter comprado essa daqui pra gente ver se é boa. Eu vejo bastante gente usando em receitinha pra fazer uma torrada. Vocês já usaram, gente, essa daqui? Eu comprei pra gente experimentar. Se for boa, depois eu conto pra vocês. Daí foi R$ 6,20 essa daqui. Aqui tem requeijão. Água de coco também foi na promoção, R$ 5,00 e pouco. Deixa eu vir pra cá. Aqui tem algumas coisinhas de hortifruti. Tem aqui mandioquinha. Mandioquinha que eu conheço por mandioquinha salsa, mas eu vejo com vários nomes por aí, ó. Mandioquinha salsa. R$ 4,77. Aqui tem cebola, eu ainda tenho bastante na geladeira de uma outra compra que eu fiz que tava na promoção. Mas peguei mais um pouquinho, R$ 1,69, tava na promoção de novo. Aqui tem tomate, mas o preço deu desconto lá no caixa depois. Eu acho que ficou bem mais em conta do que tá aqui na etiqueta. Tem tomate, tem cenoura. O limão achei bem caro. Agora que a Lívia tá gostando de usar o limão pra fazer receitinha do pavê dela de limão. E a gente tá comprando sempre. Tava bem caro. Tava R$ 8,49 o quilo. Achei bem caro, mas a gente precisava pegar. E se você não acompanhou o nosso vídeo que tem comprinhas de mistura, nesse vídeo tem a receitinha da Lívia fazendo o pavê de limão. Daí vocês vão assistir, vou deixar o link na descrição do vídeo para vocês estar assistindo. Aqui tem cebola roxa, para quem não sabe, ela é muito boa para pôr em salada, R$ 2,94. E esses dois pacotes aqui são batata, o valor que tá marcando aqui ficou mais em conta, porque ela tava R$ 1,99 o quilo, então é metade do valor. Eu aproveitei que tava bem em conta e peguei essa quantidade de batata. Peguei aqui uma caixinha de melita, 103, porque eu só tenho da pequena, que é a 102. Eu tenho os dois suportes, né? Mas eu prefiro mais essa maior aqui. Peguei esse iogurte da Itambé. Não tinha o de garrafinha que a gente gosta no sabor de morango, só tinha de frutas vermelhas. Então, peguei esse daqui de bandeja. Esse leite fermentado aqui tava num preço ótimo. Tava R$ 9,99. Aqui, ela é da grande. Peguei aqui também essas menorzinhas. A Lívia já tomou uma. Aqui tem guardanapinho de papel. Papel toalha, essa marca Sorella aqui é boa, é ótima. Papel higiênico, eu gosto bastante dessa marca Max. Pasta de dente, tava na promoção. Esse sabonete aqui, eu tinha 3, daí eu peguei mais 3 pra completar. Saquinho de geladeira foi R$ 5. Aqui tem detergente, comprando assim ele com o pacotinho fechado com 6 unidades saía R$ 1,80 no outro supermercado aqui da cidade. Eu não peguei lá no atacadão e passei nesse outro mercado pra pegar. Ele saiu R$ 1,80 e é da IP. Ele tinha o transparente e o amarelo. Eu peguei o amarelo que eu gosto mais. Um sabão em pó. Omo, eu gosto de pegar o omo porque eu acho que ele rende mais do que os outros. Não tenho muito costume de usar o líquido, eu compro às vezes, mas para lavar roupa na mão. Quando vai lavar aquelas pecinhas de roupa que a gente não quer bater na máquina, eu prefiro o líquido. Mas geralmente eu uso o sabão em pó mesmo. Daí esse daqui tava R$ 20, 1,6 kg. Essa esponjinha da Solan, tô gostando bastante de usar ela, é bem baratinha, acho que é R$ 0,80. E ela dura bastante,
Tem algumas que a gente compra dessas baratinhas que rapidinho ela fica ruim, né? Estraga. Essa daqui ela dura. Então acho que é uma marca boa. Eu tô pegando sempre dela. Aqui tem esse creme de pentear bem grandão da Seda. Tem uma embalagem menorzinha. Essa daqui é bem grande, acho que dá dois do outro. E ele dura bastante aqui. Daí eu peguei esse. Um amaciante da Comfort, que eu ainda tenho também, da outra compra. Peguei um só. Esse daqui pra passar pano no chão. Esse da Limpol roxinho aqui, ó, lilásinho, é uma delícia. Um antitranspirante, esse Giovanna Baby é bem gostosinho. E aqui, pra terminar, absorvente. Esse aqui, acho que vai ser noturno. Noite e dia. Esse aqui é maior, ele é bem grande. Aqui, absorvente normal. E aqui, protetor diário. E um cotonete. E foi essa daqui, gente, a nossa comprinha do mês de outubro, né? Eu falando errado aqui, o mês de outubro, nossa comprinha. Amores, vou mostrar pra vocês agora os valores da nossa comprinha. Como eu falei pra vocês, a gente fomos em vários supermercados. A gente gosta bastante de pesquisar e o marido, como tá em casa, né? A gente tá tendo um pouquinho mais tempo pra fazer essa pesquisa nos mercados. E tem pessoas que acham que não compensa, né? Por ficar gastando gasolina, mas a gente vai no supermercado que é mais longe, que é o Atacadão, né? No Atacado, né? E depois a gente volta no caminho passando nos supermercados que a gente vê as promoções. Antigamente tinha os panfletos, né? E hoje a gente vê pela internet e a gente foi pegando as promoções que a gente via. Eu vou compartilhar aqui com vocês as nossas notinhas e o valor final. Ó, aqui tem uma notinha no valor de R$69,24. Aqui, outra notinha no valor de R$51,45. Aqui uma notinha no valor de R$218,97. Esse daqui R$125,25. E esse daqui que é o Atacadão, onde a gente pegou a maior parte das coisas, R$513,73. E no final de tudo, R$978,64. Já somei para deixar marcadinho aqui para passar o valor para vocês. Então, quase R$1.000 ficou a nossa comprinha do mês de outubro. Pra gente compensa, né, fazer essa pesquisa, porque a gente vai no Atacadão, que é o mais longinho, depois a gente volta, né, passando nos outros supermercados, tem que ter tempo, né, pra fazer isso. E o marido em casa, a gente tá conseguindo fazer. E gratidão, gente, sempre falo pra vocês, sou muito grata por conseguir a gente fazer a nossa compra do mês. E quero compartilhar com vocês, assim, gente, que nem sempre a gente tá num momento bom, né, de ir no supermercado, fazer compra do mês. Às vezes pode ser que aconteça algum imprevisto na vida da gente, hoje a gente tá bem, amanhã a gente não tá. Mas sempre colocar nas mãos de Deus, porque Deus age na hora certa. E eu quero estar compartilhando com vocês, assim, pra quem não sabe, meu marido tá afastado do trabalho por motivo de uma cirurgia que ele fez. Tem vídeo aqui no canal de eu contando, né, o motivo da cirurgia. Pra quem tá acompanhando a gente aqui no canal desde o nosso, do começo, né, do nosso canal. E então ele tá afastado. Volta a trabalhar, logo logo ele volta, né, mas ele ainda tá afastado pra recuperar da cirurgia. E a gente não sabia, né, muito bem como funcionava afastamento por conta... Nunca ele tinha ficado afastado assim. E é um pouco difícil, né? Pra quem aí já ficou afastado, dependendo do INSS, sabe como é difícil. Algumas empresas cortam alguns benefícios. E a empresa que meu marido trabalha ia pagar o ticket de alimentação pra gente 3 meses. E depois de 3 meses eles iam cortar. E esse mês a gente não ia ter o ticket de alimentação, daí a gente ia ter que se virar e a gente acaba acostumando, né, amores? Ter aquele ticket, ir no mercado já usar, né, não precisar tirar do bolso. E é um valor bom que ajuda bastante a gente na compra do mês. E a gente oramos, né, pra Deus não deixar, que a gente tem muito medo de passar, né, dificuldade, passar apertado. E a gente oramos e Deus é tão maravilhoso, mas tão maravilhoso que o nosso ticket caiu normalmente. E
tô muito grata, mas muito feliz mesmo da gente conseguir no mercado fazer a nossa compra do mês, compra farta, glória a Deus. E é o que eu tenho que falar pra vocês, amores, se você não tá numa condição de fazer a compra aí na sua casa, peça pra Deus, ajoelha, ora, porque Deus é maravilhoso e Ele sempre ouve a oração. E vai dar tudo certo. Do mesmo jeito que deu tudo certo pra mim, vai continuar dando. Logo o marido volta a trabalhar e as coisas normalizam por aqui. E pra você também vai. Então é isso, amores, o nosso vídeo de hoje, de compra do mês. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar. Não gravei muito lá no supermercado, mas mostrei aqui pra vocês tudo que eu comprei. A gente não mostra, não compartilha pra exibir uma compra do mês, não. A gente compartilha pra... mostrar pra vocês sobre marca, que às vezes a gente fica na dúvida, né, de comprar alguma marca, se é bom, se não é. Eu mesmo, particularmente, amo vídeo de compra do mês, amo assistir. Tem várias coisas que eu compro que eu não conhecia a marca, daí eu falei, ah, vou pegar, eu vi num vídeo de tal pessoa, vou ver se é bom e a gente gosta. E a gente compartilha por isso, pra trocar dicas, né, passar também aí dica de economia, eu gosto de usar um caderninho, marcar, fazer uma lista de compra, isso é uma dica de economia. Então assim, a gente vai aprendendo uma com a outra, e quando a gente posta assim, compra do mês ou comprinhas pra casa, não é exibição, a gente só quer compartilhar a rotina da gente, compartilhar os produtinhos que a gente gosta de usar e dar dica. E é isso, amores. Então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado do nosso vídeo de hoje. E se você é novo aqui no canal e ainda não é inscrito, já aproveita para se inscrever aqui no nosso canal, deixar seu like, ativar o sininho de notificação para receber as novidades do canal. Também para me seguir lá no Instagram. Eu tô lá como Cantinho da Josi. Então é isso, amores. Beijinho no coração de vocês e até o próximo vídeo. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down.